Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje o canal JL está trazendo um pendente feito com corda. E quem pediu, gente, para fazer esse projeto foi a Cleusa Maria. Na verdade, ela pediu uma armação para lustre. Mas como eu já tinha esse projeto em andamento, já tinha comprado os materiais, então eu resolvi fazer ele primeiro. Eu vou começar enrolando essa corda. Acredito que a maioria de vocês já conheça essa técnica. Eu ia pintar de prata, mas como eu achei essa corda, eu consegui ela nesse tom prateado, eu achei linda essa cor, ficou, tá muito legal. Então eu vou manter. Se por acaso ela alterar por causa do calor, né, com o tempo exposto ali com a luz, aí eu retiro e pinto, mas eu vou manter porque eu achei muito legal esse tom aqui. O primeiro ponto aqui, eu vou colocar cola quente, que é para ele segurar. Depois eu vou continuar usando a cola universal. É bom colocar o plástico filme para não, se por acaso encostar na tigela, né, gente? Já está protegida, mas eu vou procurar não encostar. Eu paguei 1,80 metro, acho que eu já falei para vocês, né? Então ficou bem acessível. Vou usar um gabarito para amarrar essa corda, porque eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer esse efeito aqui em toda a volta. Eu já vou deixar apontada a corda e depois só amarro. Eu vou usar essa agulha aqui, eu acho que ela é de estofador, então eu vou usar essa medida aqui, tem 4 centímetros. Então a cada 4 centímetros eu vou botar um cordão desses aqui, já vou deixar aqui esperando para depois eu só amarrar a corda. Vai ser feito isso aqui, ó. Depois que ele tiver bem seco, eu posso até retirar. Não sei se eu vou virar para dentro ou retirar, mas eu vou colocando aqui então toda a volta. Já coloquei em toda a volta esses cordõezinhos aqui. Procure usar um cordão mais ou menos na cor que você for fazer. Se for pintar, pode ser qualquer cordão. Vou fazer um gabarito. O primeiro gabarito era de 4 entre eles. Esse é de 8 para a corda. Então vai ser amarrado um aqui. Eu só encosto o gabarito, marco 8 centímetros, coloco um pinguinho de cola e amarro. Mesma coisa agora em toda a volta. Aí eu já sei a posição porque a corda está na posição. 8 centímetros, um pingo de cola. Que aí eu tenho certeza que vai ficar todos da mesma altura. Thank you.
Agora a gente vamos fazer a mesma coisa embaixo. Agora essa parte é mais fácil, né, gente? É só encostando aqui e amarrando, ó. Está começando a chover em Porto Alegre. Talvez vocês ouçam o barulho da chuva aí. Mas eu vou procurar cortar o máximo para não ficar muito ruim para vocês. Então, gente, feito isso, amarrado em cima e embaixo, nós vamos continuar agora fazendo a mesma volta de sempre. Só que eu vou colocar a cola no de baixo. Então, pessoal, já cheguei no final. Agora eu virei ela para dar o acabamento, não está bem seco ainda, né? A cola universal demora um pouco para secar. Eu vou amarrar aqui para ele não ficar desfiando. Se você for pintar, gente, pinte com um spray, vai ficar bem legal. Olha só. Então, gente, agora eu vou instalar ela e mostrar pra vocês acesa como é que vai ficar.